galera do Clube do Nargas, tudo bem com vocês? Rafael Ferrari mais uma vez aqui. E o vídeo que eu trouxe para vocês hoje são dois produtos. Primeiramente, o fumo da Roman Lime. E depois vou falar do outro produto. Vamos lá. Primeiramente, então, fumo da Roman. Esse lime é um fumo de limão, desses limões tradicionais verdes que nós encontramos no mercado. Eu já fiz uma review com o Nelson sobre o Roman Lemon, que para os americanos, lemon é aquele limão siciliano e lime, tradução lima, é esse limão que a gente encontra no mercado. Em relação ao corte do fumo, como vocês podem perceber, a Roman tem essa característica de um corte médio, bem molhado, bem melado, e as folhas um pouquinho transparentes, o que significa que o tabaco é um pouco mais sensível ao calor do que o tabaco de algumas outras marcas que a gente tem no mercado. Em relação ao cheiro dele, é um cheiro bem característico de limão, muito forte, muito ácido, parece bastante limonada suíça, daquelas raspinhas de limão, parece bastante limonada suíça. E em relação ao sabor dele, eu vou mostrar, eu vou fumar e já vou falar. O gosto dele, galera, ele é bem cítrico, bem ácido, assim como o limão natural. Como vocês conseguem identificar, um sabor bem próximo ao suco de limão sem açúcar. Ele é bem ácido, bem astringente, assim, ele dá aquela aquela enrolada na língua, assim. É um fumo bem gostoso, na minha opinião. Eu acho bem interessante esses fumos puxados pra linha cítrica, pra linha ácida, como eu fiz a review também da Acitragos da Tangiers, que é sensacional. E eu recomendo vocês também fazerem mixes com esse fumo, porque o limão ele tem aquela acidez e vocês conseguem combinar com diversos fumos, assim como menta, assim como laranja, assim como blueberry. Então é um fumo que tem uma versatilidade muito grande. Falar pra vocês também do segundo produto agora, que é o Hero Bowl, que tá em cima desse arguile sensacional que eu comprei atualmente, que é o meu Elnef Sultan Colonial, que eu comprei do Fortunato. Um abraço, Fortunato. Obrigado mesmo pelo arguile sensacional. E eu vou falar pra vocês do Hero Bowl. O Hero Bowl, ele é um roche feito em alumínio, feito por luz de Red, abraço de Red, produto sensacional também. Ele é feito em alumínio, tá? Feito no torno. A parte interna dele, como eu falei pra vocês na review do Evolution Bowl, que ele era liso, nesse caso aqui, a parte interna dele tem umas rosquinhas, o que faz com que ele prenda na borracha muito bem e não suba de acordo com o tempo da sessão. Ele é um roche um pouco mais raso, o que significa que vai um pouco menos de fumo nele, mas isso não tira a capacidade dele de fazer fumos sensíveis, como é o caso da Roman que eu estou usando agora, e estou usando calude nele também, para informar para vocês que o calude também cabe, assim como no Evolution. Beleza? A princípio, é isso. Eu recomendo os dois produtos para vocês. A Roman tem uma linha de fumos excepcional. Eu acho que são poucos os sabores que me decepcionaram. Para mim, os sabores que não fizeram o meu gosto foram a baunilha, que eu fumei e achei muito fraco o sabor, e a menta, que para mim não é uma menta muito refrescante. Ela é meio doce e também não fez muito o meu gosto. Porém, esse Roman de limão é sensacional. Eu recomendo bastante vocês se encontrarem para comprar. Comprem, porque é muito bom. Queria agradecer também a Roman Tobacco por ter me enviado esse fumo para fazer vídeo. E agradecer a todo mundo aí que sempre está acompanhando as minhas reviews. Beleza, galera? Recomendado então, galera, Roman de limão, a lime, né? E também o Hero Bowl. Tranquilo, galera? Um abraço para vocês, falou e até o próximo vídeo. Até mais!